Fala, rapaziada, como é que vocês estão? Eu tô boladão, tô muito puto e vou explicar aqui por que eu tô puto, hein, pra vocês, hein. Vamos voltar 4 anos atrás. Eis que Pokémon GO é lançado. Nossa, rapaziada, joguei muito esse jogo, joguei demais. Ainda jogo, mas na época eu era muito doente. Mas nesses 4 anos ainda continuei jogando, acompanhando todas as atualizações, as raids. E durante esses 4 anos consegui chegar no level 39. Muita gente fala, mas demorou 4 anos para chegar no level 39 e eu cheguei em 2 anos. Gente, aqui na minha cidade é muito escasso de ginásio, muitos poucos Pokéstop também. Então assim, upar aqui é realmente um desafio muito grande. Quase não tem raid, quando tem, não tem gente suficiente para jogar porque a cidade é um cubículo. Mas o que estava me motivando? Chegar no level 40. Essa era a minha motivação master, suprema. Tudo que eu sempre quis foi chegar no level 40. Eu lembro que no primeiro ano do jogo, lá em 2016, mais ou menos novembro, dezembro, já tinha gente no level 40. E pra mim era um sonho, cara, chegar no level 40. Puta merda. Só Deus sabe o quanto eu queria chegar no level 40. E provavelmente eu iria chegar esse ano. Eu acho que eu chego ainda esse ano. Mas aí a Niantic que chega. E o que que ela faz? Ela lança o level 50. Cara, tudo bem que as pessoas que estavam estocadas lá no level 40 estão felizes da vida. Mas cara, quem tava quase chegando no level 40 tá puto pra caramba. Eu tô aqui com cheio de ódio no coração, cara. Niantic, por que que tu fez isso, cara? Porra, tu não lança uma atualização pra me ajudar, cara? Só pra me ferrar, maluco? Porra, quando finalmente ia bater no peito, cara, falar, é, sou pica, sou gostosão, cheguei no level 40. Porra, cara, tu vai me lançar o 50. Caraca, mais 4 anos pra chegar no level 50 agora. Porque pra quem não sabe, nessa nova atualização, além de XP, você ainda vai ter que fazer missão, cara. Tem uma missão aí que tem que fazer 30 raids, mano. Geralmente eu faço uma raid por dia, só quando eles dão passe à distância lá de raid. Aí eu consigo fazer duas, mas aí é uma vez por semana só. Então, tipo, é um mês pra completar um desafio da missão, né? Porque cada missão são 3 desafios. Então um só... Que caralho? Um só desafio é um mês, cara. Imagina os outros 2, cara. Sério, eu vou abandonar esse jogo aí, entendeu, cara? Vou entrar pra igreja, vou me batizar. Ah, chega de Pokémon GO, cara, tá me estressando. Vou voltar pras cartas, né? Tá ligado aquelas cartinhas de Pokémon, cara? Vou voltar pra jogar aquilo, ah, cara. Sei que vocês devem estar felizes, né? Porque muita gente chegou no level 40, mas eu não consegui chegar no level 40. Eu não consegui, ué, fazer o quê? A cidade não tem nada, só agora que tá tendo alguns Pokéstop aqui no meu bairro, aqui, que é a rapaziada que já tá no level 40, tá criando aí. Aí só agora, cara, depois de 4 anos, que foi aparecer as paradas aí. Tudo bem que pra compensar um pouco, nem muito, a Niantic lançou dentro dessa atualização uma mudança no XP na bola excelente. Quando tu faz aquela... excelente mesmo. Agora tu ganha 2.000. Antes tu ganhava, sei lá, uns 200 de XP. Mas agora são 2.000 XPs. E assim, é muito, mas eu acho que não compensa muito, cara. Porque só pra tu passar do 40 pro 41 são 6 milhões de XP. Do 40 pro 41. Niantic, tu é uma arrombada, Niantic. Eu não penso que tá tudo dando certo na minha vida, cara. Tu vai lá e arromba meu rabo enfiando uma trulha de 2 metros, cara. Mas por outro lado, eu acho que a única coisa realmente que eu tô gostando nessa atualização é a região de Kala aparecendo aí, os pokémons novos. E aí isso tem me animado um pouco pra jogar, pra descobrir novos pokémons e pá. Mas sabe, eu que já tava desanimado, agora tô mais ainda. Mas cara, 4 anos e meio, ainda tem os 6 meses ainda aí, porque estamos em dezembro. A Niantic, que é a vida, e o level 40 são os meus sonhos, cara. Quando eu acho que vou alcançar, vem a vida lá me dar rasteira, filho. É difícil, a vida do trabalhador, velho. Caraca, complicado a vida do crente, cara, crente sofre. Mas é isso, quem gostou aí desse mini vídeo de merda aí, curte. Quem não gostou também, que não gosta aí na sua casa, cara, eu não vem nos comentários falar bobrinha não, que eu vou ignorar. É o próximo vídeo, Deus xingando a Niantic, essa filha da puta, cara. Xingar a Niantic é a minha religião, gente. É o que eu faço da vida, entendeu? É o que me dá prazer. E aí vamos ver que merda agora ela vai aprontar agora da próxima vez aí. Tá pra vir mais atualização aí. E aí tô aqui só observando que, sério, já parei já de colocar expectativa na Niantic. Que você deve estar tudo feliz aí também, né? A banda de arrombado também. Mas é isso, rapaziada. Até a próxima e fui.